Mas para essa noite de hoje, eu preparei uma seleção de poemas de escritoras portuguesas, poesia portuguesa de autoria feminina, devido ao fato de que eu acabei de terminar meus estudos após uma temporada em Portugal, onde eu estudei literatura, e vou declamar alguns poemas e falar um pouquinho sobre essas mulheres maravilhosas que eu conheci do outro lado do Atlântico. Vou começar vou fazer por ordem cronológica. Vou começar com uma poeta portuguesa chamada Flor Bela Espanca, vocês devem conhecer, que foi eternizada na voz de Fagner. Então, quem souber decorado, eu peço que recite comigo. Fanatismo. Minha alma de sonhar-te anda perdida, meus olhos andam cegos de te ver, não é sequer razão de meu viver, pois que tu és já toda a minha vida. Não vejo nada assim enlouquecida, passo no mundo meu amor a ler, no misterioso livro do teu ser, a mesma história tantas vezes lida. Tudo no mundo é frágil, tudo passa, quando me dizem isto, toda a graça de uma boca divina fala em mim. E olhos postos em ti, vivo de rastros. Ah, podem voar mundo, morrer astros, que tu és como Deus, princípio e fim. Em seguida, eu passo para uma poeta chamada Sofia de Melo Braille Andresen. Nasceu no final do século retrasado, final do século XX. Ficou eternizada na voz de Maria Bethânia, num álbum chamado Mar de Sofia, para quem quiser ouvir. Ela fala muito sobre mares, oceanos, águas, mas eu trouxe um poema pequenininho dela, que celebra a Revolução dos Cravos, que aconteceu em 1974, no 25 de abril, quando Portugal foi, enfim, libertado da ditadura de Salazar. Esta é a madrugada que eu esperava, o dia inicial e limpo, onde emergimos da noite do silêncio e livres habitamos a substância do tempo. Em seguida, passo para um poema de uma escritora que foi minha mentora no estágio que eu fiz de literatura comparada. Infelizmente, ela faleceu no ano passado, se chama Ana Luísa Amaral. E eu leio esse poema também em homenagem à minha mãe, que está aqui, que sempre me apoiou. E a todas as mães presentes. O poema se chama Testamento. Vou partir de avião, e o medo das alturas misturado comigo faz-me tomar calmantes e ter sonhos confusos. Se eu morrer, quero que a minha filha não se esqueça de mim, que alguém lhe cante mesmo com voz desafinada e que lhe ofereçam fantasia mais que um horário certo ou uma cama bem feita. Dê-lhe amor e ver dentro das coisas, sonhar com sóis azuis e céus brilhantes, em vez de lhe ensinarem contas de somar e a descascar batatas. Preparem minha vida para a vida, minha filha para a vida. Se eu morrer de avião e ficar despegada do meu corpo e for átomo livre lá no céu, que se lembre de mim a minha filha e mais tarde que diga à sua filha que eu voei lá no céu e fui contentamente deslumbrado ao ver na sua casa as contas de somar erradas e as batatas no saco esquecidas e íntegras. Em seguida, eu vou ler um poema de uma poeta também contemporânea portuguesa chamada Adília Lopes. Ela tem uma veia cômica e ela escreveu um poema que tem o mesmo título de um poema de um romance de Balzac chamado A Mulher de 30 Anos. O poema se chama La Femme à 30 ans. Amarás o meu nariz brilhante, as minhas estrias, os meus pontos pretos, os meus textos, os meus achaques e as minhas manias, e as minhas gatas de solteirona, ou não me amarás. Por fim, e antes de ler um poema de autoria minha, porque apesar de eu estar aqui citando vários poetas, eu também escrevo,
Quem quiser ler minhas produções pode me procurar nas redes sociais. Antes de passar para um poema de autoria minha, eu vou ler um poema de Filipa Leal, que é também uma escritora portuguesa do Porto, que foi onde eu vivi. E se chama Vem à Quinta-feira, porque hoje é quinta-feira. É quase fim de semana e podemos talvez beber uma cerveja ao cair da tarde, enquanto planejamos a viagem a Paris. E se Paris for muito caro, sei que isto não está fácil, podemos ir a Guimarães, assistir a um concerto, que ouvir é a maneira mais pura de calar. Venha à quinta-feira. A seguir temos ainda a sexta, e talvez me esperes à porta do emprego, e talvez fiques para o sábado e o domingo, e talvez o mundo pare de acabar tão depressa. Venha à quinta-feira, mas não venha nesta, vem na próxima. Nesta, tem um compromisso que não posso adiar. É um compromisso profissional. Sabes que isto não está fácil. E talvez nos dê hipótese de irmos a Paris ou a Guimarães. Vem na próxima. Que eu preciso de tempo para arranjar o cabelo, para arranjar o coração, para elaborar a lista do que me falta fazer contigo. Venha quinta-feira e não te demores. Enquanto te escrevo, já fui elaborando a lista. Sabes como eu gosto de pensar em tudo ao mesmo tempo. E afinal, o que me falta fazer contigo não é caro. Viajar de autocaravana, dançar pela estrada nacional, ver-te chorar. Choras tão pouco. Ainda bem que estás contente. Venha quinta-feira. Se não pudermos ir a Paris ou a Guimarães, não te preocupes. Vem na mesma, que eu vou apanhando as canas da Índia, as fiteiras, eu vou recolhendo a palha e reunindo cordas e lama. Já estive a aprender no YouTube como se faz uma cabana. Vem na mesma, que eu vou procurando um lugar seguro. Vem na mesma, porque a cabana, como a casa, só funciona com amor. Ou pelo menos é o que diz o YouTube. Temos ainda tanto para fazer. Por isso, se algum dia voltares, meu amor, volta numa quinta. Por fim, eu vou ler um poema meu. Foi escrito num momento um pouco melancólico, em que eu visitava uns jardins que pertenceram a Sofia de Mello Braine Andersen, que foi a poeta que eu recitei mais cedo. O período mais duro, mais trôpego, mais triste, mais traste, foi aquele inverno nos jardins de Sofia de Mello Braine Andersen, em que esqueci os instantes que vivi e os que não vivi junto ao mar. O porto era então todo cinza, todo cinzas, gélido, úmido, sufocante. Tinha mesmo sido o mar. E mesmo nos jardins de Sofia de Mello Braine Andersen, a trégua era só para um suspiro, um soluço, um sussurro. Uma contemplação das roseiras já murchas que um dia pertenceram a Sofia, agora já éramos íntimas, separadas apenas pelo tempo. Sofia, que um dia disse: o porto é o lugar onde para mim começam todas as maravilhas e todas as angústias. Obrigada, boa noite.